Fala, pessoal! Quando o assunto é carga pesada, esses gigantes dos ares saem na frente. Com a incrível capacidade de transportar inúmeras toneladas, eles viajam por longas distâncias ao redor do mundo, levando desde passageiros a até mesmo outros veículos. Conheça agora os maiores aviões do mundo. Lockheed C-5 Galaxy. Os militares dos Estados Unidos têm a sua própria aeronave de transporte exclusiva. E não é qualquer uma. O gigante produzido pela Lockheed é uma estratégica máquina de guerra e apoio. Sua alta capacidade de levar armamentos, suprimentos e todo um contingente de tropas ao redor do mundo tornou-se um verdadeiro calcanhar de Aquiles da Força Aérea Americana. Apesar de ser um projeto problemático, a aeronave conseguiu superar todos os seus defeitos com novas atualizações. Com um pouco mais de 19 metros de altura, 75 metros de comprimento e uma envergadura de 68 metros, o C-5 Galaxy é equipado com 4 motores turbofan General Electric CF6, que podem levá-lo a uma velocidade de mais de 900 km por hora. E quando carregado, suporta um peso de 380 toneladas. Diferente de outros aviões cargueiros, o C-5 Galaxy pode abrir duas portas. Tanto o nariz do avião quanto a sua cauda se abrem, tornando mais eficaz o embarque e desembarque de veículos em uma única direção. No cockpit, temos uma tripulação que é composta por 6 passageiros, sendo eles o piloto, copiloto, 2 engenheiros de voo e 2 loadmasters. O Lockheed C-5 Galaxy, ao longo de sua trajetória, deu apoio em diversas operações em todo o mundo, mas devido aos custos excessivos, a Força Aérea, em suas últimas atualizações, estendeu a sua vida útil somente até a década de 2040. Antonov AN-225. Ele foi construído para transportar o ônibus espacial soviético. Se tornou o maior avião cargueiro do mundo e tem dimensões que superam qualquer outro. O Antonov AN-225 é comandado por uma tripulação de 6 pessoas. Conta com 6 turbinas movidas a motores ZMKB Progress Lotarev D-18T, que são capazes de impulsioná-lo a uma incrível velocidade de 865 km por hora. Tamanha potência é necessária, já que ele tem a extravagante capacidade de levar nada menos e nada mais do que 275 toneladas em cargas. Com certeza, espaço não é problema. Em suas especificações, ainda temos um avião que mede 84 metros de comprimento, envergadura de 88 metros, uma altura de 18 metros e, pasmem, o AN-225 tem 16 trens de pouso, com 32 rodas. Em seu peso máximo, temos uma aeronave de 640 toneladas. Esse gigantesco avião já fez algumas aparições aqui no Brasil e chamou a atenção de muitas pessoas. Em 2010, quando transportou 3 gigantescas válvulas para uma refinaria, e em 2016, quando levou um mega transformador até o Chile. Airbus A380. E o maior avião de passageiros, onde entra nessa história? Pois bem, o Airbus A380 é a resposta. O avião foi apresentado em 2005 pela Airbus e custou a bagatela de US$432 milhões. Sua fama não é por acaso. Seu design foi projetado com 2 andares e tem a inacreditável capacidade de levar até 853 passageiros. O conforto presente nas cabines é com certeza o maior destaque dessa aeronave, sendo 3 áreas. A primeira classe, que variando de companhia, pode incluir suítes fechadas, camas e spas com chuveiro. A classe executiva, com serviços de entretenimento e refeições exclusivas. E a econômica, que nem de longe deixa de ser confortável. Em suas medidas, temos uma aeronave de 72 metros de comprimento, envergadura de 79 metros e uma altura de 24 metros. Suas turbinas podem ser equipadas com os motores GP7200 ou Rolls-Royce Trent 900, que podem chegar a uma velocidade máxima de mais de 1000 km por hora.
Até o ano de 2021, foram produzidas 234 unidades, sendo a maior parte da companhia aérea Emirates. Boeing 747-8. Famosa por ser a linha de aeronaves jumbo mais bem-sucedidas de todos os tempos, a Boeing inaugurou em 2010 o seu melhor e maior avião da história. O Boeing 747-8 é o mais longo avião comercial do mundo, medindo 76 metros de comprimento. Quando foi construído, ele foi projetado para ter uma melhor performance e um menor gasto de combustível. E diferente de um Airbus A380, que pode comportar muito mais passageiros, o 747-8 pode embarcar até 410 pessoas. No entanto, ele concorre diretamente com o seu rival, já que para viagens intercontinentais ele se torna mais econômico, reduzindo assim os custos para as companhias aéreas. O novo Boeing, em termos de aparência, não difere muito dos seus antecessores. O seu design foi preservado, no entanto, ele é superior em todos os sentidos. E as modernizações feitas, como a cabine do primeiro andar, que foi aumentada, ou os seus novos motores General Electric GENX, que emitem menos ruído, são só algumas das mais notáveis mudanças. O cockpit também trouxe diversas atualizações com as mais recentes tecnologias, como é o caso do sistema de controle por cabo elétrico Fly-by-Wire. A engenharia fez também com que o intervalo de manutenções fosse aumentado, evitando assim que a aeronave passe menos tempo no solo. Esse monstro de 295 toneladas pode alcançar uma velocidade de 988 km por hora. Possui cabines de primeira classe, classe executiva e econômica. O 747-8 possui ainda outra variante, que é o Boeing 747-8 Freighter, um jumbo modificado para transportes de cargas. Com pouco mais de 141 unidades construídas em 2020, a produção dos Boeing 747-8 foi encerrada, dando fim a uma era do 747 que perdurou por mais de 50 anos. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Quais outros gigantes da engenharia moderna você gostaria de ver aqui no canal? Responde pra gente aí nos comentários. Então, não se esqueça de se inscrever no canal, largar o like no vídeo e também ativar o sininho de notificações. Assim você fica sempre por dentro quando enviarmos um vídeo novo, beleza? Até mais!